Que tal aprender a desenvolver seu próprio jogo? Veio ele publicado na internet e na Play Store. Eu sou o Rodrigo e com base nisso eu desenvolvi um projeto onde eu vou estar mostrando a você como criar seu jogo totalmente do zero, sem ter nenhuma experiência em programação, com uma ferramenta totalmente grátis e fácil de utilizar. Fala aí galera, beleza? Aqui é o Rodrigo e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aí do canal. No vídeo de hoje estou trazendo mais uma lista de jogos aí muito bacana. E lembrando que inscrito fiel, já deixa logo o gostei aí no início do vídeo e também compartilha para estar ajudando o canal na divulgação. Se você é novo, tá chegando aqui agora, se inscreve aí, ativa o sininho das notificações e seja muito bem-vindo. Então é isso, valeu e fiquem com o vídeo! I am who I'm meant to be. I am who I'm meant to be. Over and out, over and out again. My future needed clarity, so I could see how you react, how you react to me. So much differently. I am different. Doubted all that I could do, knowing what I need to do. All I can say, the word is thank you. I think it's what you need to push away from the shore, amongst the waves. Exactly where I wanna be. I am where I wanna be. Remember the start. Remember the start. When my future needed clarity. Yes, I needed clarity, so I could see how you'd react. To you.